UF, sejam vindos a mais um vídeo E bom pessoal, hoje estamos aqui novamente na série de Dimensão X E bom galera Infelizmente Dimensão X tá mano Muito perto de acabar, sério galera, tipo Digamos que mano muito perto, muito perto, muito perto, sabe? Não, velho, se você gosta de Dimensão X e quer aproveitar. Ai, o, o Channel é Dark, né? Ele só vai tomar um aqui. Né? Se você gosta de Dimensão X, galera, e quer mais alguns episódios, sei lá, mais uns 15 episódios, mais uns 20, acho que dá pra fazer ainda, galera. Então, velho, por favor, não esquece de avaliar o vídeo aí com o seu like, galera. Porque se o feedback for bom, eu continuo. Porque se ele continuar como tá, não sei se eu vou continuar, não, tá ligado? Porque essa aí tem quase 80 episódios já, né? Então, eu conto com vocês aí embaixo Com o like favorito e é nóis, beleza, galerinha? Então, é isso aí, né? Bom, é, no último episódio A gente fez várias Hurricanes, né? Pra deixar nossos Pokémons quase todos level 100 Só faltou, basicamente, o Groundon Ali, né? Então É só upar um pouco ele Tá, então o que eu quero fazer, velho? Eu quero acabar essa série aqui, galera, com uma Com a minha coleção de Pokébolas, né? Eu não sei qual, qual, quantas eu tenho Primeiramente, eu preciso de uma madeira Aqui pra fazer um baú novo, mano ah, vou fazer aqui mesmo, ó ó ball completa. Sport completa. Timer ball completo. Ultra completo. Love completo. Level ball completo, né? Vamos ver quantas bolas tem quantas bolas. Nossa, que estranho que ficou isso! Vamos contar aqui, ó. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 18, 20, 22, é, 24, 26. Então são 26 Pokébolas, né? Pokebolas de Forrentas. Então é o seguinte: deixa eu descer aqui. Deixa eu ver. Hum, eu tenho, ó, tem mais algumas aqui. Vamos pegar aqui, ó. E agora eu vou ficar tipo com uma de cara, galera. Uma de cara, pelo menos. Ó. Aqui tem mais. Aham. Uhum. Eu acho que vai faltar só a Park e a Master Ball, velho, na moral. Eu acho que vai faltar só isso pra gente completar a nossa coleção, eu juro. Pro... Epa. Aqui nada. Aqui não tem nenhuma. Não, mas parecia que eu tinha tanta Pokébola, mano. Na moral, parecia que eu tinha tanta Pokébola, mano. Nossa, eu não tenho quase nada de Pokébola. Eu achei que eu tinha tanta. Nossa, nossa, achei que tinha bem mais. Tá, o Choco do. ah, por que eu usei Recover, mano? Beleza. Aqui vamos lá. a põe tudo de uma vez, vamos por tudo de uma vez assim, ó. Aqui assim, assim, assim tá eu tenho quantas? São 26, então eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, seis, dezessete 17, então faltam 9 Pokébolas diferentes pra gente acabar a nossa coleção, velho. 9, mano. Nossa, deixa eu ver quantos o caso tem. sei que tá lagando aqui, caso do caso. não sei, mano. Nossa, o caso também é... tem, não tem uma Pokebola. Daqui, caso, uma Pokebola. Valeu. O caso também gastou todas as dele, mano. Caraca, mano. O português gastou todas as Pokébolas dele, caraca meu caraca, tio, ele gastou todas, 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 todas. Opa, não é aqui não, é aqui em cima. Então, velho, qual que vai é faltar? Ó, ó. Agora tem 17, né? Tá, qual que falta, mano? Falta aquela ali a Luxury. A Luxury, acho que aquela GS falta também. Oh, falta a GS, a Park, Lourbault tem, que tem, Sportball tem, Premier, Premier tem, que tem Hellball, falta a Hellball também, a Luxury, a Dive, Net tem, falta essa Repeatable 5, 6 com essa, Have, Have tem Safari tem. Love. Love tem. Aí a é Master Ball 7. É. Então, galera. Os nossos objetivos também vão ser pegar. Essa... Nossa senhora. O que, que eles estão. Se mordendo aqui. O nosso objetivo vai ser, mano. Até o final da série. Então, galera. Pegar todas essas coisas. Todas essas. Pokébolas que faltam. Um jogo de shine, velho. Outro jogo de Shine. Meu Deus. Ó, não matei. E não tem pokebola, é, mata, vai, mata, mata, danada, não vai. Então, além de pegar todos os lendários, galera, eu vou querer pegar todas as pokebolas também que faltam, né? Que, sei lá, mano, eu acho divertido tá, ficar pegando todas as pokebolas, tudo mais, colecionar. Sei lá, eu acho divertido ao caso aqui. Ah, olha isso, vai, já deita, vai, já deita. Beleza então, né, velho uh, Deixa eu pegar um aqui, umas pokebolas Eu esqueço o que é cima, mano Deixa eu deixar uma aqui só Uma aqui só Uma aqui só, beleza Eu vou andar, né, vou levar level o botão Porque eu peguei o Suicune com ela, né É bom eu andar Meu, deixa eu ver quanto que foi Tá Deixa eu ver quanto que falta pra esse negócio Mano, por que que meu chat tá desativado, velho por que é meu chat tá desafetado que eu não sei? Faltam 197 pokémons, galera Pra gente conseguir, mano, coisar, velho Pra conseguir começar o um negócio, mano O... O Articuno, né, velho? E bom, o que eu vou fazer agora, velho? Vou pegar uma... Nossa! Um Snorlax Shiny! Mentira! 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 <risos> Mentira! <risos> Mentira, vai, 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 entra, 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 entra Nossa, calma, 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 calma Calma, calma, calma Pokémon Ground uh, Será que mata? Ai, não matou, beleza Linda, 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 linda Outra Lava Plume Beleza Ai uh, Ultra Ball, vai Vai, entra, entra Entra, Snorlax Entra, Snorlax Caraca, eu nunca tinha visto Snorlax Shiny, mano Ai, não peguei, mano. Level wall, vai. Ah, ele vai morrer. Ele vai morrer. Ele vai morrer. Ah, esse não entra agora, ferrou. Ai, não morre. Não morre. Não morre. Não morre, não morre. não morre. não morre, não morre, não morre, não morre, não morre, não morre, não morre. Não morre, não morre. Entra, entra. Entrou! Ai, pegamos. Nossa Senhora, ele tinha um pouquinho de vida só. Meu Deus do céu. Ele só tinha, mano, o tiquinho de vida. Ele só tinha um tiquinho de vida e ele sobreviveu, velho. Caraca, mano. Nossa senhora. Boa, galera. Boa, mano. Nossa senhora. Ele só tinha um tiquinho de vida aqui, mano. E ele sobreviveu, mano. Aqui, ó, nosso. Eu tenho o número. daqui, Shine. O on Shine. Nossa, tem vários Shines aqui também, né, velho? Da hora, né? O Golem, Shine também Tem alguns da hora, né? Beleza, beleza Bom, deixa eu fazer o que eu ia fazer lá Eu ia fazer o seguinte, galera Não sei aquilo é ali, é um boss ou é a Shine também? É um boss, né? É um boss É um boss Olha é isso, Wolf. Usa ataque de luta Contra coisa mesmo Kiklaw velho, nossa veio o que Kiklaw velho, nossa é muito bom velho, nossa você me pergunta Wolf, o que é o clown velho, é um negócio de atacar primeiro galera, Igual eu no Safari tá ligado, nossa velho, boa, ótimo, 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 ótimo. bom, o que eu vou fazer velho, eu vou a partir desse episódio galera inaugurar o nosso pequeno torneio para ver quem vai ser o melhor mestre Pokémon aqui da série, velho Então, como que vai funcionar, galerinha? Eu, Montavão e Caso Pra finalizar o Diorama X Eu quero batalhar com os dois, velho Quero ver como eu estou E, tipo, como que... Como que eu acabei, tá ligado? Se eu acabei bem, se eu não acabei, tá ligado? Então, velho, vai ser meio que um torneio, mano na que eu tô fazendo isso, mano. É só chamar eles dois pra fazer o torneio, né, mano? Quero ver tipo, se eu acabei melhor que ele, se eu acabei pior. Eu não sei como tá o Pokémon da galera deles dois, né? Só tá, só tá gravando. Eu, o Monta e o caso, dimensão X ainda, né? Então, velho, eu espero que vocês curtam aí, galera. E esperem esse pequeno torneio aí que, mano, vai ser muito louco, beleza? Então, eu espero que vocês tenham gostado aí, galera. Se você gostou, já sabe, deixa aquele like favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal. Não esquece de se inscrever aí no canal também, beleza? Clicando no botão de inscrever-se aí, ok? E é isso aí, galera. Então, espero que vocês tenham gostado. Um beijo, um abraço e fui, galera.